tarde. O meu radinho não sai da sintonia. 105.9, o canal do Rio Grande. Na Rádio Planalto FM, Rio Grande em Canto, com Ivaldo Pé. Vamos que vamos, agora 20 horas e 17 minutos, 20 e 17. 14 graus de temperatura, esta é a Planalto FM, a tua companhia. 24 horas por dia, só o Rio Grande que canta. Na 105.9. Rádio dos Gaúchos. Estamos vivendo um mês só.